Deus é missão, a igreja é missão. E então a vida é missão, o amor é missão. E então nós somos missão, missão local. Olá, chegamos ao quinto dia da novena missionária. Hoje vamos relatar a situação das populações em situação de rua e abandono. Tanto nos grandes centros urbanos quanto nos pequenos, cresce o número de pessoas em situação de rua pelo Brasil, chegando a quase 222 mil. Marginalizados pela sociedade e esquecidos pelo poder público, moradores em situação de rua são taxados de lixo humano. Hoje te convido a acompanhar o testemunho de missão da Maria Edivânia, no trabalho de acolhimento aos moradores de rua em tempos de pandemia. Nós aqui não somos um projeto social. Se trata de uma comunidade de vida com a qual eu faço comunidade com as pessoas que acolho. São pessoas que vêm de situação de rua, após a internação de hospital, na sua grande maioria. Mas tem outras também que vêm por demandas espontâneas, mandado por outros amigos e amigas. Se trata de um chamado de Deus e aos poucos a gente vai tentando responder esse chamado através dessas ações. Esse acolhimento a gente faz pelo sentido muito da nossa fé, da minha fé. Porque eu tenho muito comigo que quem acolhe os pequenos, os mais pobres, os excluídos, está acolhendo Jesus. Aí aqui elas encontram esse acolhimento, que é um acolhimento 24 horas, pelo tempo que necessitar e quiser. Quando às vezes é possível, elas retomam sua vida, quando é possível, retomar a vida na sociedade. Tem outras que já não é possível, já chega tão fragilizado que precisa ficar mais tempo aqui. De modo que aqui a gente não estabelece tempo, mas vai acompanhando a pessoa de acordo, né, com o que ela vai se revelando, que a nossa casa é uma casa de amizade, a casa Marta e Maria e Lázaro, que eram os amigos de Jesus, que onde Jesus gostava de, quando ia para Jerusalém, suas andanças, gostava de ficar lá com esses amigos e amigas. As pessoas participam da vida da casa, faz dentro do que é possível também fazer. E aqui, sobretudo, a gente dá o apoio para elas continuarem o tratamento. Um acompanhamento psicológico, psiquiátrico, quando é o caso. Elas vão para esse tratamento e retornam para casa. Aqui é a casa, o lugar delas de apoio. A gente está agora com um projeto de a possibilidade de uma horta comunitária aqui, né? Para poder dar mais outro tipo de ocupação para elas, no caso de quem fica mais tempo na casa. Já tivemos também algumas coisas de artesanato, a gente quer retomar isso de novo, né? Porque por conta da pandemia a gente parou muito. A maioria é mantida nossa casa por doações de grupos ligados à Igreja Católica ou não, né? Amigos meus, a gente tem uma rede, né, de amigos e amigas, né, e outros projetos também. Eu vejo como um desafio é justamente essas pessoas, aos poucos, com a convivência aqui, a gente ajudar que elas possam descobrir o seu valor. E um outro desafio é a gente vocações para ajudar. Uma luta grande, né, para poder manter isso aqui, manter de pé. Com a pandemia, essa questão do isolamento social foi outra complicação. Porque nosso pessoal vem da liberdade das ruas, né? Então, mantê-los aqui tem sido muito difícil. Alguns recaíram nas ruas de novo. Então, esses cuidados diários não é fácil, né, da gente ter que manter isso. Mas a gente tem insistido sempre, sempre para ter esses cuidados. Está muito caro para a gente comprar comida, né, remédios, transporte, né, tudo isso. Isso também tem sido difícil por conta também da pandemia. Também as pessoas voluntárias não podem mais estar aqui com a gente. Elas têm que fazer um trabalho de fora para dentro. E tem algumas que conseguem manter essa fidelidade, essa perseverança.